Fala meus amores, como é que vocês estão? Hoje, nesse vídeo, a gente vem falar sobre Taesa. Muita gente me pergunta, Carol, você investe na Taesa? Carol, você gosta da Taesa? E eu sempre converso um pouco, todo mundo sabe que eu tenho Taesa na minha carteira. E a pergunta que todo mundo faz é: quanto rende 10 mil reais na Taesa? Todo mundo quer saber quanto que vai ganhar de rendimento, né, Katoshi? O rendimento é muito bom, né? Vai ganhar quanto na Taesa? Vai ganhar quanto na Taesa? Quanto que eu vou ganhar de rendimento se eu colocar dinheiro na Taesa daqui a 10 anos? Gente, muita gente me pergunta da Taesa, que inclusive não é recomendação, pessoal, mas é uma queridinha da minha carteira e a gente já vai falar dela. Mas antes de tudo, Catócio, o que, que a gente vai pedir? O like! A gente vai pedir o seu like, meu amor, por quê? Porque aí eu vou saber que você gosta desse tipo de conteúdo e aí eu vou trazer mais conteúdo para você, tá bom, gente? Primeiro de tudo, pessoal, quando a gente vai investir numa empresa, a gente precisa saber o que ela faz. A Taesa ela é um dos maiores grupos aí de energia elétrica do Brasil e ela faz transmissão de energia elétrica. A transmissora Aliança de Energia Elétrica SA. Pessoal, quando você ouvir esse nome, é Taesa, tá? A Taesa é a sigla. Ela é um dos maiores grupos aí privados de energia elétrica que a gente tem no Brasil. A Taesa é uma empresa que tem bons indicadores fundamentalistas. A gente vai falar sobre ela aqui. E aí a gente vai trazer para você a resposta que você quer saber, que é quanto rende 10 mil reais investidos na Taesa. Mas a gente vai falar um pouquinho aí mais para final do vídeo. E o que, que a Taesa faz? Ela faz a construção, a operação e a manutenção aí dos ativos de transmissão de energia elétrica. Taesa está presente em 17 estados, né, em todas as regiões aí do país e atualmente ela tem 36 concessões, tá? Gente, é importante a gente fazer saber o que, que a empresa tem, o que, que a empresa faz antes de investir. Lembra sempre que a gente fala, estuda a empresa. Pessoal, na bolsa, muita gente me pergunta como que eu acho a Taesa? A gente vai deixar aí para vocês, né, menino de ouro. Na tela tem Taesa 3, Taesa 4, tá aí na tela pra vocês e Taesa 11, tá, gente? Na data de hoje que a gente tá gravando, meu amor, a Taesa, uma ação da Taesa 11, final 11, está em R$27,00. E 94 centavos no relatório que saiu da empresa no segundo TRI da Taesa, ela apresentou um lucro líquido de 437,8 mil. Ela teve um aumento pessoal de 42,4 por cento comparado ao mesmo período do ano anterior. Então, quer dizer, a Taesa veio com um lucro líquido maior esse ano do que o ano passado. Receita líquida da Taesa subiu atingindo aí 755,7 mi. Vamos colocar aí também para vocês na tela. Variação positiva em 76,8% na comparação anual. O EBITDA subiu também, tá, gente? Subiu 2,6% em relação ao período anterior, atingindo 413,6 mi. Agora a gente vai colocar para vocês na tela, menino de ouro, alguns indicadores fundamentalistas que são importantes para vocês levarem em conta. Quando vocês forem avaliar uma empresa. E aí, gente, muita, muitas pessoas me perguntam, Carol, qual é a corretora que você investe? Esse vídeo ele é patrocinado pela corretora Nova Futura, que é onde eu invisto, onde eu tenho segurança, quase 37 anos aí de história. E você que está começando, meu amor, que às vezes quer começar lá no mercado fracionário, comprando menos do que né, um lote, quer comprar às vezes 10 ações, 20 ações. Sim, você deve, você pode. Ah, e para quem me pergunta também, Carol. É a taxa zero para fundos imobiliários? É a taxa zero? Sim. Taxa zero para renda fixa? Taxa zero para fundos imobiliários? E para quem está começando aí no mercado fracionário, comprando menos ações, meu amor, e deve estar tá certo, comece que é assim que você vai se motivar a continuar. A Nova Futura cobra uma taxa aí de corretagem de menos de um real. Inclusive, Catoche, vamos deixar o link na descrição aqui do vídeo. Abrindo por esse link, você vai ter essas vantagens. Tá bom, gente? Agora vamos lá, Katoshi, vamos colocar na tela os dados, os indicadores fundamentalistas aí da Taesa. Taesa, pessoal, PL de 7,30. O que isso quer dizer? Que você demoraria para ter o seu dinheiro recuperado, investindo no preço dela atual, no preço da ação atual. Uma média aí de 7 anos do seu dinheiro de volta do seu investimento. P sobre VP tá em 1.80, né, pessoal? Um ROI de 24,70%, pessoal. Um ROI excelente, né? Acima aí de 15% e o que vocês me perguntam muito e gostam muito dividendos, né? Todo mundo gosta de dividendos. Nos últimos 12 meses, a empresa pagou aí uma média de 8,51% de dividend yield, por isso que a gente colocou aí para vocês na tela. E aí vem aquela pergunta que muita gente me faz. Carol, quanto rende 10 mil reais se eu colocasse eu investir na Taesa? Pessoal, a gente tá aqui no, no site Oceans 14, o que a gente vai fazer? A gente vai clicar aqui em ações, certo? Procurar, a gente vai colocar a Taesa. Aparece aqui a Taesa 11, pessoal, mas os dividendos da Taesa 11 e Taesa 4 ah, foram os mesmos, tá? Nos últimos 12 meses. E aí a gente vai colocar aqui vai abrir um pouquinho aqui do relatório da empresa. Então a gente vê aqui nível 2, último balanço segundo TRI e tudo mais. A gente vai colocar aqui em cotações ajustadas e cinco anos, que é o que a gente quer saber né, exatamente. E olha o que a gente vê aqui. Olha só, gente, a Taesa ela é super regular aqui no pagamento de dividendos, tá vendo? Ela teve uma subida aqui, agora aqui desce um pouquinho, mas ela é estável aí no pagamento de dividendos. Tem aqui uma planilha, tá, gente? A gente vai colocar aqui, ó, download cotações Excel. E aí, pessoal, a gente baixou aqui uma planilha, tá vendo? Por quê? a gente ver quanto custava a ação da Taesa nesses últimos cinco anos, porque variou, o preço não é mais o mesmo da ação, né? Como a gente pode ver aqui, alterou, né? 10, 10,66, 10,75. E aí a gente vai ver aqui por cinco anos, pessoal. Desde 2014, 2012, 13, 14, até... O dado atual aqui que a gente quer saber o preço da ação. Tá? Mas no caso, aqui a gente está mostrando a data do dia 28 de 9 de 2015, custando 18 e Vamos abrir aqui um outro site agora, que é o Meus Dividendos, tá, pessoal? A gente abriu aqui o site Meus Dividendos, tá? Gente, é gratuito, inclusive, a gente vai deixar na descrição do vídeo catochinho U do Oceans 14, que foi onde a gente viu o preço da ação da Taesa lá atrás, a né? Em 2015. E agora a gente vai ver aqui nesse site com o preço que era, como, quanto que a pessoa teria se ela tivesse colocado aí 10 mil reais. Então, pessoal, a gente coloca aqui em nova ordem, a gente abriu aqui o site dos dividendos, nova ordem. A gente vai procurar o ativo que é Taesa, né? Então, aqui já aparece Taesa 11. A data a gente vai pôr a data antiga, né? 2015, porque a gente viu o preço dela lá atrás. Quem comprou lá 548 né, ações no valor de e quatro, que a gente viu que era esse preço, deu aqui por volta de 10 mil reais investidos. E aí a gente vai clicar aqui em salvar. E depois de clicar aqui, aparecem as informações que a gente precisa. Que é a quantidade, né? O seu patrimônio, a rentabilidade, os proventos acumulados, e aí sim você saberia o quanto você teria investindo aí 10 mil reais na Taesa atualmente. Se você tivesse investido 10 mil reais há cinco anos atrás, o valor total seria esse aqui que aparece na tela, tá bom, meu amor? Eu sei que vocês perguntam muito, eu sei que vocês querem saber sobre dividendos, rendimento. E vocês podem fazer dessa forma. Inclusive, Catochinho, vamos deixar um card aqui para você, meu amor, que a gente fez a mesma simulação com o Banco Bradesco. Tá bom, gente? Tá bem aqui. Acesse que você vai pegando prática e você pode saber o quanto você teria aí atualmente se você tivesse investido 10 mil reais naquela empresa que você quer tanto saber. Hoje eu trouxe a Taesa. Tá bom, gente? Comenta aqui embaixo o que você achou, suas dúvidas, a gente tá aqui. Para te ajudar sempre. Um beijo de luz, até o próximo vídeo. Eu sempre falo: vou ao Brasil e fiquem com Deus!